Então, pessoal, vou fazer um vídeo aqui. Esse carro aqui foi trocado a junta do cabeçote. Aí de uns dias pra cá apresentou um barulho, ó. Eu acho que é ali nessas polias variáveis. Eu vou dar partida, eu não sei se ele vai pegar agora, não sei se ele vai fazer o barulho agora, né? Eu vou pôr aqui, ó. E aí? O barulho faz e para. Tá vendo? Agora não faz barulho nenhum, ó. Nenhum barulho. Alguém aí pra me ajudar com essa dor de cabeça?